Passando aqui para lhe desejar um feliz Dia das Mães e lhe dizer o quanto a senhora é especial na minha vida. Que a senhora é meu alicerce, é minha estrutura, é minha base. Mãe, em primeiro lugar, obrigado por tudo. Obrigado por cada conselho. Obrigado por ser sempre minha amiga mãe. Mãe, quero dizer que te amo muito e que o nosso amor é eterno. Mãe, um grande beijo e um feliz Dia das Mães.